mercado. Isso sim é bonito de se ver. E só o vasto deserto é páreo para esse vazio cheio de estrelas em cima das nossas cabeças. Move minha retaguarda. Arranjei um canal de cruz pra nós. Direto das terras baldias. Esse é o nosso anfitrião. Pede. Ah, foi mal, eu, hein? O drone, como é que tá indo? De boa, cuidando disso já. Vocês estão invadindo uma propriedade protegida pela Militech Site Secure. Deem meia volta agora mesmo. Virem os veículos. Complicado. Sua vez, Bob. Você lembra do interferidor? Claro, uai. Estamos resolvendo. Ah, não. Você viu se os sistemas estão tudo operacionados? Tô vendo. Injetor de nitro confere, lançador também confere. Simbora! Eu quero é ver o ovo. Caralho, a energia foi pra concluir. Os sistemas estão tudo fora. Você tá? Tipo, pra onde? Buceta! Bagunçou aqui. O circuito tá todo morto. Vou tentar resolver. Mas vê, você precisa se livrar desses drones aí pra nós. Eu resolvo os drones. Você cuida do Panzer. Ai, asqueira! Porra de surto de energia! Você consegue apagar ele? Se não conseguir, sai dessa merda! Caceta, eu vou te arrepender de ter nascido! Por que enrolação foda é essa? Vamos fazer a limpa, rapaziada!
Vê, vai morrer que nem eu disse que ia. Propulsão, sistema bélico, lançador, um puta efeito dominó. E dá pra fazer alguma coisa aí? Vou tentar. Eu tenho que me virar. Ou essa bosta vai virar sucata. Sai daí, ajuda a nossa renca. Vamos te proteger. Só tenta se apressar, tá? Afirmativo! Vaza. Deve ter uma sala de controle lá em cima. Dá pra fazer a conexão remota pro cerco lá de cima. Se prepara! Vendo terminar, vamos plugar aqui. E os protocolos de segurança? Vi, não é uma estação espacial, só uma perfuratrix tosca. Relaxa, pô, a Carol vai passar que nem manteiga. Beleza, tamo ligando o cerco pra fazer um buraco na torre Arasaka. Vai demorar um cadinho. Vi, nós precisa da sua cobertura. Eita, chatuba chegou. E em bonde, viu? Ajuda nós aqui! A caralha da Militech não desiste! Porra! Toda a perfuração tá no automático! Como nós vai resolver isso aí? É só nós convencer essa piranha! Ô, Mitch, desliga o piloto automático e bota no modo manual! Consegui! Tá funfando! Prepara pra meter o pé! Cuidado, tá ouvindo pela direita! Como é que tá indo, Mitch? 11%! Caralho, dá pra acelerar? Vai ter jeito!
100%. Continue e dá um cabo disso. Diacho, quanto tempo vai demorar aí? Tá quase lá, em uns 60%. Que merda! Certo atrás de nós. Vamos saber. Nós vai te bater.
Avancem! Carai de asa! Se prepara! Atira, porra! Geral já. Não acredito, mas acho que rolou. Essa filha de ladrão ainda fufa aquela beleza. O sistema tá ligando. Entra, B, rápido. Vê, corre pro Panzer. Nós estamos em tempo. Vamos nessa. Precisamos do máximo de tempo que nós conseguir. É nóis. Vamos ficar de olho no Mitch e na Carol chegar no portão.
Mitch, estamos voltando pra vocês. Bom trabalho, mas estamos num impasse meio foda aqui. O que que deu? O sistema fudido deixou nós de fora. Por matar, não é... Você vem com nós. Afirmativo. Sem paradeza. Vambora. Tá bem. Vou colocar no piloto automático e desconectar. Tá bom. Tá tudo bem? Você tá meio calado. O Bob e o Ted morreram. E a culpa é minha. O Ted e o Bob sabiam dos riscos, velho. Todo mundo sabia. E eu também. E se você soubesse como isso acabaria? Faria tudinho de novo. Por qualquer um do clã. O Saul me disse que você trouxe ajuda pra Mikoshi. Alguém de fora. É, a Alt. E quem é isso? É até engraçado, na verdade. A Alt é ex do Johnny. Tá mancando de mim. É verdade, pô. Mas ninguém manja da rede que nem ela, na boa mesmo. É a nossa única entrada pra Mikoshi. Johnny, Alt, a gente tá mantendo tudo em família, né? Você confia nela? É, ela vai ajudar a gente. Por quê? O que que tá te preocupando? Confio no você. Tudo que eu posso dizer. Por conta disso, confio que a Audi não vai sair aprontando pra cima de nós. Vai dar tudo certo. Tem que dar. Chegamos longe demais. É isso aí. Quanto que falta pra Torre Arasaka? Não muito. Daqui é só um passeio até lá. Você já devia ter se acostumado, Saul. Planejar nunca dá bom. Nós não faz ideia do que nos espera lá. Nós precisa todo... O que que deu aí? A Carol e o resto. A Militech tá ligadíssima, isolou eles. Não vão durar muito aquele canteiro. Puta que me pariu. Vou levar o Panzer, vão precisar de ajuda. Tá bobo, é? A resposta é não. Você não pode operar o Panzer sozinho sem fritar teu cérebro de merda. E você tem ideia melhor? Eles são da família, Panam. Eu não vou deixar eles pra trás. Saul, você tá com ele nessa? Ô, Vê! Alguém bota juízo nesse cabeção! É isso. As coisas saíram do controle. Vamos ter que abortar. Não dá pra votar agora. Ninguém vai dar pra trás. Você faz o teu bagulho que eu seguro a Militech. Caralho, Mitch! Eles vão te matar! Eles vão te... Hoje não, Panzinha. Hoje é meu dia. Carol, estou indo até você. Segura a onda. Saul! Você tá me devendo uma gelada. Eles vão... Nós não podemos deixar isso à toa. Vocês vão lá ver o que tá pegando. Quando se moverem, eu vou seguir e proteger Mitch. A costa. Tô aqui. Vê. Vambora. Sai, Saul. Toma cuidado. Fazendo favor. Eu sei me virar, viu, Panzi? E digo mesmo. Esse chega inteiro na Mikoshi. Tá bom, vamos nós. Mitch desligando. Por favor, sem mais treta. Por favor. Parece que o motor superaqueceu e engasgou quando a broca chegou no concreto reforçado. Acho que dá pra burlar o desligamento emergencial do sistema e levantar. Vou usar meu link pessoal, se precisar. Nós não tem tempo, Vê! Vambora!
É a hora da verdade. Lá vai. Nós acessamos o modo manual. Aí sim. Panam, o que está rolando? Panam! Não, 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 não! Panam! Tô viva. Só uns arranhão só. Já passei por coisa pior. Ai, Panam. Um segundo, eu achei que você... Tá tudo bem, Vi. Tá tudo bem. Saul! O túnel tá aberto. Alguma novidade do Meet? Nada ainda. Eu sabia. Pode ter dado ruim na comunicação. Bora. Quero terminar com isso. Cuidado pra ele não ver a gente. Que é isso? Amortecedor sísmico. Foram projetados para proteger os prédios dos terremotos. Ainda estamos no subterrâneo. Isso, precisamos achar um jeito de subir um andar. Parando pra pensar, é incrível, a gente tá bem onde a bomba da Arasaka fez uma cratera. Então, será que o lugar tá entupido de radiação? Vai saber. Ótimo.
tempo é curto. Se apressa aí. Vambora, rápido. Os funcionários devem permanecer... Alguém sabe onde está? Olha em volta que a gente descobre. Tem alguma coisa ali. Só cuidar dos guardas primeiro. Vê, tenta cuidar das sentinelas. Na surdina, se puder. Não tô gostando. Nem um pouco. Tu acha que é sério? Parece que sim. Não vamos sair daqui até o amanhecer, pelo jeito. É sempre desse jeito por aqui? Não, quase nunca. É por isso que eu não gosto nem um pouco. Cuidado pra eles não verem a gente. Já foram todos eles. Vamos na maciota, bem no mocó. Estão com o esquadrão inteiro ali. Talvez segurança de comboio. Tá bom. As coisas estão mal. O sistema deve ter detectado a vibração debaixo do prédio quando escavamos. Todas as unidades estão alerta. Ou seja, isso corta qualquer passagem. É como se nós fosse rato numa gaiola preso aqui. Falta muito pra chegar na Mikoshi. Não. O laboratório fica na próxima sessão, mas nós precisamos chegar lá antes. E onde que a gente tá? No andar de manutenção e serviço. É onde vamos ficar se não desativarmos a segurança. Tem algum ponto de acesso? Preciso de um pra ontem. Tô procurando. Espera um cadinho. Achei um. Não tá longe. Tá próximo pro lugar, teu link de lá. Tá. Tô mandando a rota... Só fica de cabeça baixa. Ninguém precisa saber dessa nossa visitinha. É isso aí. Cuidado, Vi. Já foram todos eles. Credo, você tá estorvando. Tamo fudido! Oxi, tá mirando no nada? Thank you.
eu tô falando. Vira a rede, não passa a guarda. Cheguei na estação de controle. Thank you.
Alt, o carro tá plugado. Sim. Quanto tempo você precisa pra... Tudo pronto. Aí sim, carai! Deu certo! Dá pra gente continuar? Pra Mikoshi? O caminho está liberado. Obrigado, Alt. Você tem certeza? Tudo certo? Tô pronto. Também. Vamos nessa. Parece que essa áudio não deixa testemunha. O guarda tentou evacuar o povo. Nem combatentes eram. Precisavam morrer. Acho que acabou. Chegamos. Entre você e a Mikoshi, meia dúzia de passo. Parece que você finalmente vai ter sua chance. Tamo junto, Vê. Até o fim. Pois Aldecaldo sempre cumpre com a palavra. Não deve estar muito longe, né? Tem a sala depois da parte de cima. Aí nós chegamos no lugar. Segue, velho. Thank you.
inimigo avançando. Tô vendo um atirador, se liga. Silverhand. Eu vou te contar um segredinho, rapá. Sabe o Johnny? Ele tá com a gente. Ele não pode falar agora, mas eu tô sentindo ele na pele. Tu tá falando do quê, babaca? No fim eu te peguei. E o Silverhand triunfa. Eu consigo.